Olá, meninas, sejam bem-vindas à Arte Acessórios de hoje, meus amores. E hoje nós vamos aprender a fazer essas rosas lindas aqui, olha. Olha, meus amores, como elas são lindas. Olha, tá vendo? Olha cada rosa linda, tá? E essas rosinhas, elas têm cabinhos, ó. Tá? E esses cabinhos aqui. E a gente vai aprender tudo agora, tá bom? Então vamos lá. Essas rosas são muito, muito lindas, muito fofas mesmo. Então vamos lá. A gente vai precisar, meus amores, de quatro quadrados de 4 centímetros por quatro, tá? Então vamos precisar quatro quadrados de 4 por 4. Então, você pega a fita número 9, tá? A fita, deixa eu anotar aqui para vocês, ó. Ó, número 9, tá? Então, vocês peguem a fita, que é uma fita assim, número 9, tá? Ou essa aqui eu comprei no AliExpress, tá, meus amores? Então, ela vem exatamente 4 centímetros, certinho, tá? Aqui no Brasil, a maioria das fitas que a gente encontra é 3,8 centímetros. Então, ou você pega número 9 ou você pega 4 por 4, certo? Então, você vai pegar a fita número 9 e vai cortar em quadrados. Quadrados assim, certo? Mas como cortar certinho o quadrado? A gente vai ter que medir? Não é necessário, meus amores. Olha só como é simples. Peguem a fita, tá? Pega a ponta dela e desce lá embaixo, assim, tá? E aqui vocês vão passar a tesoura. Quando passar a tesoura aqui, e aqui tem que ficar rente, tá, meus amores? Rente. Ó, certinho, tá? Quando passar a tesoura aqui, aí vocês vão ver que vocês vão ter um quadrado, tá? Então a gente passa a tesoura, corta, ó, ali. E temos um quadrado, 4 por 4, certo? A gente vai precisar de 4, tá bom? Ó. Aqui eu tenho 3, a gente vai precisar de 4. Dobro, então tá lá a ponta, pega ela, desce, tá? Vem aqui com a tesoura, cortou, tá? Então temos 4 quadrados, certo? Esse quadrado, o que a gente vai fazer? Vamos formar numa pétala, tá? Ó, como a gente vai fazer isso? Simples. Peguem um quadrado. Dois lados, meus amores, tem a costura, certo? Tem a costura. Vocês vão escolher um desses lados e vai arredondar isso aqui. Assim, ó. Desse jeitinho aqui, ó. Tirar as pontinhas. Vou mostrar para vocês. Ó, a gente vai fazer assim, vai tirar as pontinhas. Aí a gente vem aqui com a tesoura, tira o biquinho, vem rente a costura e tira o outro biquinho. Certo? Vai ficar assim. Pronto, é isso. Ó, fica meio tortinho, tá vendo? É isso mesmo. Aí, porque é feito à mão, né? É arte. A gente vai precisar da vela. Deixa eu tirar o desfiadinho, ah, já até caiu aqui. Então, para tirar esses desfiados, meus amores, a gente vem do lado da chama. Em cima da chama é para modelar, é para dar esse efeito tortinho aqui, tá? É para modelar. Então, a gente vem do lado para tirar o desfiado, ó, tá certo?
Vamos tirar o desfiado. Pronto. Aí. Tiramos o desfiado, certo? Agora a gente vai modelar. Então você vai passar somente essa parte aqui, ó. Essa parte de um dedo aqui, ó, de cima, tá? Na vela. Então vocês vão vir aqui na vela e vão fazer isso aqui, tá? Vão passar isso aqui, ó. Vão passar a vela por aqui só, só nessa região aqui, ó. Aqui. Dá para vocês ver melhor, eu acho assim, tá? Nessa beirada. E em cima, tá, meus amores? Ó, já deu, tá vendo? Agora eu vou fazer do outro lado. Ó, pronto. Olha aqui, meus amores. Olha aqui atrás. Ó, tá? É exatamente isso que vocês vão fazer. Agora eu vou ensinar vocês a fazerem com a mão, não com a pinça, tá? Então vocês vão pegar essa pontinha e vão trazer aqui, ó. Fazer esse movimento aqui, ó. Ó, vamos fazer de novo? Então, fez aqui toda a modelagem, certo? Ó, deu essa entortadinha, ótimo. Vai pegar essa ponta e vai trazer aqui, ó. Uma por cima da outra, ó, assim. Vem aqui na vela e sela isso. Vai dar uma derretidinha, você põe a mão em cima, selou, certo? A mesma coisa desse lado. Traz essa ponta aqui pro meio. Olha aqui. Olha aqui, meus amores. Tá vendo? Ó. E vamos selar. Traz perto da vela. Selou. Ó. Tá bom? Deixa eu pegar de novo para vocês verem. Ó, meus amores. Ó. Tá? A gente vai precisar de quatro dessa, tá? Então aqui eu já tenho as quatro. Fiz uma aqui, né? Vou fazer mais uma para vocês. Ó. Vem aqui, a olho, tiro, ficou assim. Vem aqui na vela, tiro desfiado do lado da chama, o desfiado, tá bom? Ó, e agora em cima da chama, a gente vai modelar, ó, pronto, ó, tá? Ó. Agora a gente pega aqui uma pontinha e traz para cá, assim. Ó. Ó como eu fiz. Com a mão mesmo, tá? Ó, meus amores. Tá? Isso aqui a gente vai juntar ali no fogo. Então vem pertinho da chama, ela vai derreter, selou. Prontinho. Selou. Junta de novo. Olha lá. Tá? Vem aqui e sela, tá bom? Pode ficar aqui, pode ficar mais juntinho ou separado, tanto faz, tá bom? Ó, um ficou mais juntinho. Deixa eu tirar a vela para vocês enxergar melhor, tá? Um ficou mais juntinho, o outro ficou separadinho, tá? Então, pode ser das duas maneiras. Feito isso, temos quatro, ó, temos quatro. Vamos montar a nossa flor. Antes disso, se vocês observarem, a nossa rosinha tem uma pérola dentro dela, certo? E é o cabinho, aqui o cabinho, tá? Então, como chama esse arame que a gente vai precisar? Ó, vai ficar assim, tá? Esse é o meu pestilo, tá? Eu faço pestilo somente assim. Para buquê de noiva fica muito maravilhoso. Eu uso esse araminho também para fazer arranjos para cabelo de noivas, para fazer os penteados lindos, tá?
aqueles arranjos nupciais. Então, a gente vai precisar de um arame que chama cabelo de anjo. É esse aqui, tá? Ele é bem fininho, tá, meus amores? Ó, ele é bem fininho. Ele cabe numa agulha, tá? Ele é fininho e molinho. Aí a gente vai pegar uma pérola, ó. Essas pérolas bem pequenininhas, tá vendo? Ó. Essas pérolas pequeninas, tá? E aí você vai colocar o arame dentro da pérola, tá? Aí você vai contar uns quatro dedos aqui, ó. Tá? O arame tá aqui, ó. Aqui, tá? Uns quatro dedos. E aí você vem aqui, ó. E a perolinha tá aqui. Você vai enrolar, ó. Enrolar. Ó, assim. Tá? E enrolar o cabinho dela. Tá? Aí vocês vêm aqui e cortam mais ou menos uns cinco dedinhos, tá? Juntos assim, né? Vamos falar quatro dedinhos, tá? Mas é olho. Eu fiz alguns maiores, ó. Esse aqui é bem grande, ó. Tá? Esse aqui que eu fiz agora é menor. Então, vocês vão vendo o tamanho que vocês querem, tá bom? E aí, agora a gente monta a nossa rosinha, viu? Viram como é simples, meus amores? E linda! Olha que arte rica! Linda para a gente colocar em arranjos de flores, né? Deixa eu agora pegar cola quente. Arranjos de flores. Mantas de bebê, fraldas decorativas de bebê, para a gente decorar aquelas fraldas que a gente usa só para a boquinha do bebê, né? Quando a gente sai. Também para toalhas de lavabo, para chinelos, para bonecas, dá para fazer muita coisa com essas rosas. E aí a gente vem aqui, coloca um pouquinho de cola quente nas beiradinhas e um pouquinho lá dentro. Ó, meus amores. Ó, um pouquinho lá dentro e um pouquinho aqui. Não tem segredo, bem fácil mesmo. Aqui, você junta, ó, junta, né? A perolinha, ela não pode passar para cima, tá? E nem muito embaixo. Ela fica aqui, rente, tá bom? Uma altura boa. E aí, ó lá, cola quente. Deu uma esfriada, então eu venho aqui, dou uma passadinha com o bico para dar uma derretidinha, tá? Porque eu tô explicando, né? Então aqui a gente vai dobrar agora, fazer um rolinho. Então põe um ladinho para cá e o outro ladinho para lá. Assim. Olha que lindo. Fica muito lindo, né, meus amores? Muito fofo, né? Aí, feito isso, a gente vai pegar a outra pétala, né? E vamos colocar aqui a cola. Mesma coisa, um pouquinho lá dentro, um pouquinho do lado de fora. Então, foi aqui que a gente fechou. Então, a gente vai colocar essa parte virada pra gente. Continua assim. E aí, vira para lá e vira para cá. E tá formando a nossa florzinha. Deixa eu puxar o arame pra cima aqui. Isso. Tá? Espera a cola secar, hein? Ó. Tá ficando linda. Tá vendo? Aí a gente vai pegar mais outra. Vamos dar outra coladinha aqui, né? Vocês vão ajeitando a florzinha, tá? Assim. Aí. Essa minha perolinha, ó, ficou bem lá dentro, tá vendo? O bonito é ficar um pouquinho para fora, tá? Mas aí a gente dá
Fica lindo de qualquer jeito, tanto dentro como fora. Mesma coisa, um pouquinho lá fora, um pouquinho aqui dentro. Vamos colocar de lado ela agora, ó, e junta aqui, ó, junta. Ó, meus amores, que linda. Fica muito linda, né? Espera sempre secar a cola, tá? A cola quente. Aí depois vocês arrumam o birilinho lá dentro. Eu falo birilo, mas é pistilo, tá? Eu pus esse nome mesmo, meus amores. Não é ninguém, não. De birilo. Eu que às vezes chamo minhas coisinhas de cada nome. Eu mesmo esqueço o nome real e chamo de outro nominho. Ó. Olha lá, meus amores, que linda que ficou essa rosinha. Ó, e o pistilo lá dentro. Aí a gente dá uma abridinha, né? Ó, você dá uma abridinha, tá? Quando tiver muito justinho, assim, ele escondidinho, só você dá uma abridinha. Olha ela como fica linda, tá? E com o cabinho, tá bom? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Olha, a gente pode até montar mais uma, né? Ó, meus amores, olha que coisa mais linda. Vamos montar mais uma. Essa foi a que nós montamos aqui agora. É que montar para vocês é diferente, né? Porque eu tenho que tô fazendo aqui com o celular, filmagem. E às vezes não sai, é um pouco de ponta cabeça que eu filmo. Então vamos pôr, opa, a perolinha mais lá em cima. Isso. Assim. Olha lá. Tá? E aí vamos fechar. Olha lá. Tá? A gente coloca aqui um pouquinho de cola. Meus amores, muito obrigada pelo carinho, viu? De vocês. Muito obrigada mesmo. Um beijo para cada uma de vocês. Um beijo para Dona Antônia, que é o meu amor. A senhora é muito linda, Dona Antônia. Eu amo muito a senhora, viu, meu amor? Ó, então a gente coloca aqui, ó, um pouquinho de cola nas beiradas e lá no meio. Coloca ela de frente, tá vendo? Eu fechei aqui ela, a gente põe ela de frente. E fecha as abinhas dela. Olha lá. Tá? E segura aqui. Tá bom? Segura bem. Onde a cola não pega bem direitinho, vai lá, põe mais um pouquinho de cola. A Dona Antônia é uma amiga muito querida. É um amor. Eu amo muito ela, meninas. Ela é muito fofa. E aqui, ó, tá? Olha que linda! Agora vamos pegar a outra pétala, né? E outra, mesma coisa, um pouquinho lá no meio, um pouquinho aqui nas beiradas, tá? Tá assim, né? Vamos pôr de lado, tá? Ó, de lado, não é assim, é de lado agora, ó, assim. E aí só encosta onde tá a cola quente, tá, meus amores? A gente não estica nada, não, tá? Ó. Só encosta. Ó. Ó, tá? Olha que linda, meus amores. Colou. Vamos pôr a outra agora. Deixem a cola quente secar, hein? Lembrem-se que a pétala, cada uma fica diferente da outra, viu? Tá aqui, nela. Vamos pôr, ó. Então, agora eu vou pôr
Assim. Então, você vai rodear, fazer do jeitinho que eu ensinei vocês. Não tem erro, tá vendo? E aqui, ó, a gente só encosta onde tá a cola. A gente não puxa nada aqui. Não fique, a gente não vai ficar esticando ela, tá? Esticando pra cá ou pra lá. Não, você só põe a pétala e encosta. Mais nada, tá? Me perguntaram isso uma vez que eu ensinei essa flor no canal. É verdade, eu já ensinei essa flor. Inclusive, ela é muito linda. Tem meninas que ganham dinheiro com trabalhos feitos com essas flores lindas, porque vale a pena, meus amores. Vocês conseguem aplicar em peças lindas, enriquecem as peças, essas flores. Para comprar seria caro, e você vê com um rolo desse aqui, ó. Você faz muita florzinha dessa. Aqui eu usei 1 metro de fita, nem isso. Aqui, ó, todas essas rosinhas, né? Que são rosas, tá? Isso aqui são rosas. Olha, tá? Então, aqui ela fica desse jeitinho, tá? Você põe a pétala e aperta. Põe a pétala e aperta. Põe a pétala e aperta. Mais nada, tá? Não precisa esticar. Olha que linda. Muito linda, né, meus amores? Então eu espero que vocês tenham gostado, viu, meus amores? Espero que vocês possam utilizar das coisas que eu compartilho, que eu ensino vocês, que vocês possam fazer muitas coisas lindas, viu? Arranjos de mesa. Ó, quatro dessas, três que seja, ó, três dessas aqui. Num vasinho, você faz um arranjinho de flor lindo, tá? Para uma festinha de criança, para pôr na mesinha ali. Você pega uma caixinha, coloca ali, como fala, vocês podem pôr isopor, vocês podem pôr. Eu vou ensinar para vocês, é mais fácil falar. Isso aqui foi eu que fiz, por exemplo, ó. Deixa eu mostrar para vocês, meus amores, ó, esse porta-treco. Ó. Então vocês fazem um porta-treco desse, ó. Esse aqui é dos backyardigans, é que não dá para ver direitinho. Deixa eu deitar ele, meus amores, ó. Fui eu que fiz. Então, vocês pegam um desse aqui, vocês mesmos podem fazer. Eu vou ensinar, vocês vão ver como é facinho e simples. Vocês podem pegar também um vasinho assim. Ó, um vasinho assim, tá? E aí, vocês colocam aqui dentro balinhas, enche de balinhas e coloca três dessa do lado de fora com uma fita passada nela, fica lindo. Vocês também podem encher de florzinhas dessa, uma latinha dessa. Vocês pegam um isopor, assim, coloca dentro, né? Pega o isopor no tamanho da latinha, coloca lá dentro. E aí, vocês colocam, ou pode ser um pouquinho maior também, como esse, e enche de florzinhas aqui, ó. Enche de florzinhas, fica muito lindo. E aqui vocês amarram um laço, fica lindo. E aí, vocês colocam em mesa de festas. Então, eu tenho muitas ideias, muitas, porque fiz bastante trabalhinhos assim. Então, dá para compartilhar muita coisa legal com vocês. Aos poucos vou fazendo e vou mostrando, tá bom? Então fiquem com Deus. Um beijo. Espero que vocês tenham gostado. Muito lindas, né? Ah, e também para arranjos de cabelo, tá? Para casamento, essas flores também a gente faz para arranjos de cabelo, tá bom? E fiquem com Deus. E um beijo. E até o próximo vídeo, meus amores.